Uma distribuição Good Time. Criança adorável, ela é meu deleite. Faz dia de chuva parecer dia de sol. Essa capa eu fiz pra ela, para usar quando quiser. Meu coração tem muito amor. Um raio de sol cintilando no espelho. Uma especial Chapeuzinho Vermelho. O Chapeuzinho Vermelho. Versão Marshmallow, São Paulo. Embora está crescendo, juntas ficaremos. Um lugar pra ela guardará meu coração. Uma família somos, vivendo tão feliz. Ela é todo amor e carinho. Um raio de sol. Beleza de menina me faz feliz. Chapeuzinho vermelho, estamos muito unidas, ninguém vai nos separar. Tanto ela como eu, sonhos vamos realizar. Ela é todo amor e carinho. Um raio de sol cintilando no espelho. Ela é especial. Chapeuzinho Vermelho. Na maioria das vezes, os que ficaram velhos têm saudades dos tempos da infância, enquanto que os jovens não veem a hora de ficarem mais velhos. Mas algumas e raras vezes, os anseios destas duas gerações se completam, de um jeito que ninguém consegue entender. Esse é o tipo de ligação entre Chapeuzinho Vermelho e sua avó. Querida? Muito bem, mãe. Estou quase terminando. Se você comer toda a cobertura, não sobrará nenhuma para sua avó. Ela não vai se importar. Além do mais, estava sobrando. Você poderá ir assim que essa sopa esfriar. A vovó vai ficar boa. Eu não gosto que ela fique doente. Ela vai ficar boa. Quando você chegar lá com esta cesta de surpresas gostosas, ela vai ficar boa na hora. Não precisa correr. Não quero que você sofra um acidente. Tomarei cuidado. Vá direto para a casa da vovó. Não pare para brincar com seus amiguinhos. Não vou parar, eu prometo. E não fale com estranhos. Tudo bem, mãe. Não se preocupe. Tchau. Sou sua mãe. É minha obrigação me preocupar. Dia, simplesmente
além do mais, são também perfumados. Você está bem? Desculpe se eu a perturbei. É que eu estou tão triste. Ontem foi o aniversário da minha mãe e eu acabei esquecendo completamente. Ah, não chora. Eu tenho certeza que ela irá compreender. Mas eu estou me sentindo péssima. Eu não sei como convencê-la por isso. Tenho certeza que podemos pensar em alguma coisa. Vejamos. Já sei. É mesmo? Claro. A sua mãe gosta de flores. Uhum. Então vamos colher um buquê para sua mãe. Puxa, isso é uma boa ideia. As flores fazem milagres. Todas as vezes que o papai leva algumas para minha casa, minha mãe abre aquele sorriso. Entendi, como mágica. Eu estou indo ver a minha avó. Ela não está muito bem. Sua avó? O que é isso? A avó é gente, não é objeto. Hã? As avós são como mães extras e deixam vocês fazerem muito mais coisas. Vou perguntar para minha mãe se tem uma. Elas parecem ser legais. Pronto, aqui está. Sua mãe vai adorar este presente porque foi você que fez. Ela nem vai ligar que ele chegou atrasado. Muitíssimo obrigado por tudo. Espero que um dia eu possa ajudá-la. Tchauzinho, mande um feliz aniversário à sua mãe por mim. Muito obrigado e tudo de bom pra você. A você também. Obrigado. Você pode me contar, eu também sou criança. Eu caí. O quê? Eu estava tentando voar e caí. Pronto, satisfeita? Eu também caí quando estava aprendendo a andar de bicicleta. Isso acontece com todo mundo. É, mas não é a mesma coisa. Eu deveria poder voar. Sou um passarinho. Deixa eu olhar a sua asa. Você é médica? Vou passar um pouco de geleia nela. Geleia? Vai por mim, amigo. É melhor que iodo. Vamos, não vai doer. Está melhor? Uhum. Amoras, que delícia! Veja se consegue bater as asas. Ótimo! Ei! Esse negócio realmente funciona. Me dá mais um pouco. Lamento, mas o resto é da minha avó. Ah. Não acha que é melhor você voar de volta para o seu ninho? Seus pais devem estar preocupados. Ah, não consigo. Claro que consegue. Disse que não consigo e não consigo. Mas sua asa está boa. O problema não está na sua asa, não é? Está na sua cabeça. Você está com medo. E daí? E daí, quando temos medo de alguma coisa, precisamos aprender a não ter medo. Ei, onde está me levando? Cuidado, me ponha no chão. O que está fazendo? Agora pode voar. Mas eu... E se eu... Eu sei que vai dar certo, mas se acontecer alguma coisa, eu pego você. Esqueça. Tudo bem, então fique aí, eu não ligo a mínima. Espera aí, tá legal. Eu vou tentar. Mas é melhor estar pronta para me pegar. Tudo bem, eu vou contar até três. Um, dois, três, foi! Que legal!
veio bater nas asas. Volta! Foi maravilhoso. Obrigado. Eu nem sei o seu nome. Me chamam de Chapeuzinho Vermelho. É um nome muito comprido. Eles me chamam apenas de Trush. Aquela música que você estava subindo é muito bonita, Trush. É mesmo? Bem, minha família inteira é de famosos pássaros cantores. Gostaria de poder assobiar assim. É fácil. Eu vou te ensinar. É só fazer biquinho e assoprar. Não aconteceu nada. Você precisa fechar um pouco mais. Desse jeito. Desse jeito? Agora, assopre. Você conseguiu. Se estiver sozinha e quiser boa companhia, sem problemas, será fácil me chamar. Num piscar de seus olhos, estarei a seu lado, basta apenas assobiar. Assobiar. Apenas assobiar, assobiar. A melodia está no ar, assobiar. Quando ouvir sons estranhos pela noite e seu coração mais forte palpitar, minha ajuda peça então, basta assobiar e a seu lado eu vou estar. Assobiar, apenas assobiar, assobiar. A melodia está no quando triste ou medroso estiver, eu irei correndo te ajudar no que eu puder. Assobiar, apenas assobiar, assobiar. A melodia está no ar, assobiar, apenas assobiar. E a seu lado eu vou estar. Assobiar. Obrigado por tudo. Espera. Se eu quiser ver você de novo, você sabe como me encontrar. Até logo. Puxa, quem vai acreditar que eu quase voei? Aposto que a vovó vai acreditar. Thank you.
oferecer as desculpas, senhorita. Eu não pretendia assustá-la. Mas assustou. Não pode aparecer na frente das pessoas desse jeito. É melhor do que se aproximar por trás, não acha? Quem é você? Um lenhador e estou aqui para avisá-la. Me avisar? Há um lobo rondando esta floresta. É bom ter muito cuidado. Um lobo? Ai, meu Deus, obrigada por me avisar. Vou ficar de olhos bem abertos. Tchau. Você de novo? Você não me disse onde está indo ou o que leva nesta cesta? A sua mãe não te ensinou a não xeretar? Desculpe. Puxa, mas que dedo peludo que você tem. Os dedos peludos são comuns na minha família. Da próxima vez que quiser alguma coisa, peça com jeito. Bom, deixa eu ir andando, senão eu chego atrasada na vovó. E não venha me espionar de novo. Avó. Que nome apetitoso. Preciso descobrir mais coisas. Enquanto ia para a casa de sua avó, Chapeuzinho sentiu sede e parou ao lado do riacho para beber. Sem desconfiar que ela estava sendo observada pelo lobo traiçoeiro. Que tenro aperitivo ela vai ser. Eu estou com fome. Acho que vou dar uma mordidinha para me garantir até a hora do jantar. Você está bem? Está tudo bem? Essa árvore quase me acertou. Você não estava aqui quando comecei a cortar. Além disso, eu gritei madeira. Obrigada pelo aviso, mas da próxima vez tenha mais cuidado. Certo, certo. Escuta, eu estava com pressa, tá legal? Nós começamos atrasados e queremos construir nossa casa antes da chegada do inverno. Talvez eu possa ajudá-lo. E o que entende de construção de casa de madeira? Bom, na verdade, nada. Mas você poderia me ensinar. Olha, não tenho tempo para ensiná-la, certo? Já estou tendo que me apressar. Não está vendo, hã? Sim, mas... Você conhece o ditado? Ocupado como um castor. Ocupado, ocupado. Esse cara sou eu. Estou ocupado. Mas alguém do meu tamanho poderia fazer as coisas mais rapidamente. Você não tem nada para fazer? Não deveria estar em outro lugar? Bom, eu deveria estar com a minha avó, mas ela disse que é importante a gente ajudar os outros sempre que possível. E ela adora animais. Não! Eu tenho muito jeito com as mãos. Tá legal. Quando começamos? Acho que poderia começar com um patê de castor como aperitivo. Um não é bastante, muito queremos. Trabalho não falta, trabalho nós
gostemos. Trabalho bem feito dá muita alegria. Trabalho não cansa, trabalhe e sorria. Se você trabalha, eu trabalho também. Com todos juntos o trabalho vai bem. Fortes somos, ativos, somos firmes. Um bom time, um bom time. Lado a lado, passo a passo, o final está perto, logo terminamos. Um pouco mais forte, mais força agora. Nós somos um time, um bom time formamos. Se você trabalha, eu trabalho também. Com todos juntos o trabalho vai bem. Fortes somos, ativos, somos firmes. Um bom time, um bom time. Desafio, por isso merecem um grande elogio. E a um belo descanso, cada um tem direito. Antes três vivas, pra um trabalho perfeito. Se você trabalha, eu trabalho também. Com todos juntos, o trabalho vai bem. Fortes somos, ativos, somos firmes. Um bom time, um bom time. Ei, essa sua capa é realmente legal. Minha avó que fez pra mim. E por falar nisso, se eu não me mexer, eu nunca vou chegar. Obrigado por sua ajuda, certo? Não tenho tempo para despedidas, portanto direi simplesmente até. Nos veremos por aí. Tchau! Até lá! Volte sempre! Nos veremos! Até logo! Mostra o caminho até a vovó, garotinha. Quando se está com fome, minha querida, a gente procura comida onde puder encontrar. A árvore parecia ser o lugar certo. Posso lhe dar um pedaço de bolo, se quiser. Oh, só um pedacinho e eu agradeceria. Como se chama? Eles me chamam de Chapeuzinho Vermelho. Não posso dar tudo isso para você. É para minha avó que está doente. Eu adoro vovozinha. Espero que goste. Foi eu mesma que fiz. Tenho certeza que sim. Sabia que não faz bem comer tão depressa? Devagar ou depressa não faz diferença quando não se tem nada para colocar aqui dentro. Conte-me mais da sua querida vovozinha, sim? Ah, a vovó é a melhor vovó aqui. Sim. Na verdade, eu não deveria estar falando com você. Minha mãe me avisou para não falar com estranhos. Ela tem toda a razão, querida. Só que não somos mais estranhos. Somos amigos. Nós até comemos um pedaço de bolo juntos, não foi? É, isso é verdade. Agora me conte, onde mora a sua vovozinha? Ah, no fim dessa rua. Um pouco antes de chegar na cidade. É uma linda casinha amarela que fica na sombra de três mangueiras. É isso aí. O quê?
A cidade que eu estava procurando, eu não estou mais perdido. Isso tudo graças a você, queridinha. Até logo! Espere! O que foi? Só queria avisar que tem um lobo por aí, portanto tenha cuidado. Vou ficar de olhos abertos. É um velho, até que ele corre bem rápido. Chapeuzinho vermelho. É você, Chapeuzinho? Já disse que sim. Mas a voz não parece a sua. É claro que sou eu, vovozinha. Eu trouxe uma cesta de comida pra você. Abra, abra. Estou muito fraca pra me levantar, querida. É só levantar a tranca. Fazer o quê? Não, querida, é só levantar a tranca. Oh. Ok. Surpresa! Fazendo lá fora. Quem é? Sou eu, vovó. É você, meu tesouro? Trouxe algumas coisas para se sentir melhor. Posso entrar? Eu estou muito fraca para abrir a porta, querida. É só levantar a tranca e vir para mim.
Certo. Boa tarde, vovó. Boa tarde, querida. Desculpe pelo atraso. Não, me pense. Eu não gostaria que você pegasse alguma coisa. Você não parece estar com febre, mas seu cabelo cresceu muito da última vez que eu estive aqui. Não sei, faz tempo que eu não vou ao cabeleireiro. Me faz um favor, querida, prepare um pouco de chá. Vou fazer um pouco para mim também. O que disse? Eu perguntei se queria um pouco de mel no chá. Claro, querida. Sem ele, não seria a mesma coisa. Eu trouxe um pouco da sopa de aveia de cogumelos da mamãe. E um pouco do meu bolo de chocolate. Embora esteja faltando um pedaço que eu dei para uma pessoa faminta que encontrei. Que gentileza sua, querida. E finalmente um pouco de pão fresco e geleia de amoras feita em casa. Lamento que o vidro não esteja cheio, mas tive que usar um pouco dele para curar a asa de um pássaro ferido. Nossa, quanto trabalho você teve nesta manhã. Vou pôr o pão e a geleia na despensa para você. Não! Vovó? Puxa, que braços compridos você tem! É só para poder abraçá-la melhor, querida. Pronto, deixe-me pegar isso. Isso é, eu não quero que você faça todo o trabalho sozinha. Quero um pouco de bolo? Só se comer um pouquinho comigo. Esperei por isso o dia todo. Que olhos grandes você tem, vovó? São para poder ver melhor o seu lindo rostinho, queridinha. E que língua comprida você tem? Eu sei. Ela torna as coisas suculentas, ainda mais suculentas. E sua boca é tão grande. É para poder comer você melhor, minha querida. Ah, você é um lobo! É... Ela foi o aperitivo. Você será o almoço. A coleção da vovó. Você ainda não viu nada. Você vai ficar ótima. Beatrice!
Que bela melodia, sabe? Eu vou me lembrar dela. Vou cozinhar você com capa e tudo. Eles não podem me pegar agora. Eles não viram nada. Eles não me conhecem. Obrigada, Trash. Você salvou minha vida. Pelo menos não terá mais que se preocupar com o lobo. Ele nunca mais voltará. Eu vou sentir falta de você. Ah, não fique triste. Nós nos veremos de novo. Espero que sim. Ei, da próxima vez que a gente se ver, eu já serei um pássaro adulto. Mas pra mim, você já é um pássaro adulto. Graças a você. Adeus, Chapeuzinho. Esquecendo de mim. Ah, vovó, você está bem?
Ah, estou bem, querida. Só um pouco cansada, mas agora estou bem. Agora não há mais nada a temer. O lobo já era. Ai, que alívio. Só que ainda não entendi. Como é que ele sabia que você vinha pra cá, querida? Pra ser sincera, fui eu que contei pra ele. Você contou pra ele? Ele me enganou, ele se disfarçou de velho. Os lobos são safados. Você precisa ter mais cuidado. Mamãe me disse pra não falar com estranhos. E olha só o que aconteceu por eu ter falado. Aqueles são só objetos, querida. Eles podem ser substituídos, mas nós somos insubstituíveis. E nós estamos bem. Agora pare de se preocupar e dê um grande sorriso para a vovó. Nunca mais falarei com estranhos, eu prometo. Então se acalme. E como um bolinho, querida, a vovó fez especialmente para você. Eu amo você, vovó. Chapeuzinho e sua avó tiveram uma ótima tarde juntas. Foi uma visita toda especial pelos bons ensinamentos que ela proporcionou. Além de descobrir a maravilhosa sensação que se obtém ajudando os outros, Chapeuzinho recebeu também valiosas lições. Ela descobriu que a vida está cheia de armadilhas e a encrenca pode aparecer sob várias formas. Acima de tudo, ela aprendeu que devemos estar sempre atentos contra as pessoas que fingem ser o que não são. Chapeuzinho jamais esqueceu aquela visita e tudo o que ela aprendeu. Daquele dia em diante, ela passou a viver a vida de forma mais prudente. E com muito mais sabedoria. Thank you.
aparecer dia de sol. Esta capa eu fiz pra ela, para usar quando quiser. Seu coração tem muito amor. Um raio de sol cintilando no espelho, uma especial beleza de menina me faz feliz. Chapeuzinho vermelho. Embora está crescendo, juntas ficaremos. Um lugar pra ela guardará meu coração. Uma família somos, vivendo tão feliz. Ela é todo amor e carinho. Um raio de sol cintilando no espelho, uma especial beleza de menina me faz feliz. Chapeuzinho vermelho. Estamos muito unidas, ninguém vai nos separar. Tanto ela como eu, sonhos vamos realizar. Ela é todo amor e carinho. Um raio de sol cintilando no espelho. Ela é especial, beleza de menina. Me faz feliz, chapeuzinho vermelho.